Lisangama kies. Eponimu tute bakoko bana. Banetike bendikape. Na lisanga ya bana nzambe. Boya. Boya tosangana. Boya. Boya tosangana. Tozala na bumoko tosangana. Na lisanga ya bana nzambe. Baba, minhas irmãs, meus irmãos, aqui estão em Kazenga, a trabalhando. Essas aqui são velhas, moças, crianças. E nossos irmãos que estão a trabalhar na parte de fundação. Fundação Maquiese Tossangana está trabalhando sempre. Não ficam distraídos, meus irmãos, minhas irmãs. Vamos a juntar e vamos trabalhar junto. Vamos ajudar. Isso aqui acabou de passar. No mês de janeiro em 2021. Graças a Deus, o Deus está nos ajudar o pouco a pouco que nós estamos a receber e que estamos a entregar. Esse aqui é o trabalho que já está feito. Esse aqui é um grupo de velhas, viúvas, estão a ver orfelão. Estão lá, as velhas também estão lá, bem sentadinha, a esperar alguma coisa. Apenas só o vídeo que eu tinha meter na internet, no YouTube, aliás. O vídeo tinha de descomandar porque foi um erro. É por isso que eu estou a fazer de novo essas fotos para me colocar já no YouTube, porque tu a procurar a original e tu mandar chamar o original não tá a vir, meus irmãos. Aqui tem lá os trabalhadores que estão a trabalhar e protocolo, tudo mesmo estão aqui, estão a ver como que estão faldado com fatos de fundação Maquiese Tossangana. Agradeço a Deus que é o mais poderoso para esse trabalho que está feito. Bamamae, boia to sangana, bana, boia to sangana, bamamae, boia to sangana, nalisanga ya bana nzambe, lifunda makies, eponimu tute, bakoko bavevi. Banetike boya kozua na lisanga ya bana nzambe baba lisanga makies eponi mutute bakoko bana banetike botala bolingo vejam o amor do Jesus Cristo que ela nos deixou. Amigos, amigas, não veja que nós não temos dinheiro. Se nós esperar até quando nós vamos ter dinheiro, não vamos conseguir ajudar. Olha só as velhas, as outras com as muletas, as outras mãos, não sei se está como. Olha as mocinhas. As moças estão bem magras, minhas irmãs, com as crianças, com farta. De ajuda, minhas irmãs angolanas, angolanos. E estamos a trabalhar também junto com a família Amuro Família TV no Congo. Estamos a trabalhar junto. Amuro Família TV, que tem a responsabilidade, é Mamá Fifi La Dulce, que está em Dotland. Minhas irmãs. Quem ajuda, o Deus também vai lhe ajudar. Não ficamos egoístas, egoísmas,
Porque a vida é única. Atrás dessa vida já não tem mais outra vida. Vamos ajudar as minhas irmãs, aquelas que fartem. Vamos ajudar as minhas irmãs, aquelas que estão a precisarem. Talvez também nesse grupo aqui não falta uma da tua família. Aqui estão em Kazenga, na Vila de Mata. Aonde que dividiram isso? Eu acho que a segunda vez também, se Deus quiser, se Deus nos dar o dinheiro também para nós conseguir de enviar, acho que as irmãs, avós, crianças vão se encontrar mais de novo aí. Estão a ver, a avó estavam bem alegre por causa da mora de Jesus Cristo. Estavam bem alegre. Os avós mesmo estavam bem alegre. O trabalho é esse, minhas irmãs. O trabalho é esse, que é o mais poderoso. Se estás a pensar que cada dia o Deus está te dar o pão para você comer, o que é mesmo que vai faltar para você também entregar para viúvas? Para você entregar para essas crianças que estão a chorar na rua, minha irmã? Ajudamos, minhas irmãs. Eu sou a vossa irmã, Maquiese Fundação Tossangana, que eu estou a trabalhar em Angola, mas não tem fronteira. Não tenho fronteira, estou no início do trabalho, preciso também vosso ajuda. Vão me encontrar no Fundação Maquiese Tossangana no YouTube. Tem lá meu número de telefone, aquele que precisa me chamar. Minha número, aliás, aquele que precisa me chamar, ela pode me chamar. Pode me chamar em nome de Jesus. Vamos ficar junto na obra do Senhor. A obra do Senhor é essa aqui. Não pensas que a obra do Senhor é só para ir dar o dízimo. Esse aqui é o grande dízimo. Uma grande dízimo, minha irmã. Olha as crianças como que estavam bem alegres. Com sacos nas mãos. Olha as crianças, olha as avós, olha as mocinhas. Estão bem alegres, minhas irmãs. Por causa do trabalho, irmã Maquiese Fundação Tossangana, que ele está fazendo lá em Angola. Aqui estavam em Kazenga no dia 23 de janeiro. E estamos a precisar mais do dinheiro para nos enviar também outras coisas que estão aqui. Eu não ando fazendo contêiner, não tenho esse dinheiro para me fazer o contêiner, não tem o lugar de meter avô ou crianças, mas cada vez que eu vou enviar alguma coisa, elas têm que lhes mandar a chamar. Estou a trabalhar junto com a igreja no Kazenga, a igreja de Yeba, em Kazenga. Estamos juntos a combater por causa das orfelão, por causa das viúvas e tudo. Que Deus te abençoe. O Pai Poderoso será gloriando em nome de Jesus. Quem ajuda é ajudá-lo, minha irmã. Talvez estamos a procurar a riqueza. Essa aqui é uma boa riqueza. A ofrandas. Essa aqui é uma grande oferta que nós podemos dar. Não vale a pena jejuar de dia e à noite. As outras aqui estão a sofrer com fome. Não adianta, minhas irmãs. Deus seja abençoada. Em nome de Jesus. Essa aqui é o trabalho, irmã Maquiese. Tá fazer. Aqui tem lá trabalhadores, tem lá protocolos. Lá no vídeo elas comeram, beberam, acho que no fim vou colocar mais o vídeo que foi feito tudo. Obrigado. Veja o trabalho. Minhas irmãs, meus irmãos. Essa aqui é o trabalho, irmã, aqui essa tá trabalhar. É trabalho para, não é só para irmã Maquiese, é para nós todos. Ajudamos viúvas, ajudamos mortelados, ajudamos os avós,
Boa noite, minhas irmãs, meus irmãos. O que é que acha sobre essa distribuição das cotas? Trabalho, gostei desse trabalho, que repetem sempre. Ok. Mocinhas, muito bom dia. Como te chama? Paulo André Francisco. Paulo André Francisco. O que é que acha sobre as coisas que foram distribuídas? Sabes qual é a fundação que deu essas coisas? Não. Sabes? É a Fundação Maquese Totsangana. A Fundação Maquese Totsangana deu as coisas para nós, e nós estamos a precisar dessas coisas. Ainda estamos aqui a distribuir para vocês, tá bom? Sim. Tá bom. Sim. Obrigado por isso. A Fundação agradece. Você que agradecemos. Tá bem. Tudo dá a volta. A Fundação Maquese Totsangana é uma fundação que foi criada para assim cuidar das pessoas, tanto foi animais, jovens, idosos ou com crianças. A nossa fundação não tem restrições. Seja a pessoa que tiver qualquer nível social, está bem-vinda à nossa fundação. É isso, vamos ver. A Fundação Maquese Totsangana é uma fundação que foi criada para assim cuidar das pessoas, tanto foi animais. Já ouviu falar sobre a Fundação Maquese? A Fundação Maquese é uma fundação que foi criada para cuidar de muita gente, tanto faz ela, já com de pai e de mãe, e para todo mundo. Não importa se a pessoa é idoso, jovem, ou mesmo criança, nós acolhemos todos eles, como diz o livro de Hebreus, capítulo 10, 24 a 25. Não deixar de nos reunir, como é costume de alguns, mas encorajamos-nos aos outros. É por isso que a Fundação Maquese está procurando incluir e nos unir. A Fundação Maquese foi criada com o único objetivo de me ajudar os outros e de acolher com os meninos. A Fundação Maquese não escolhe a raça, nem o social. A Fundação Maquese quer juntar todos nós para dar um lugar. Fundação Maquese Ezosala. Fundação Maquese Totsangana. Ei, grave. Ezosala. Oye zabiloka liboso. Oye tindamaka ekendaka. Essa foi a primeira coisa que foram dividir em 50 quilômetros de Luanda. Tô a mostrar porque eu tinha acabado de tirar tudo no YouTube. É por isso que eu tô fazendo esse vídeo para me conseguir mais de voltar de novo. Boa noite. Fundação Maquese. Ei! Gravis. Fundação Maquese. Ei! Nós vamos na pele mirar telefone Zalit. Grave. Vem da chuma crescer, vem da chuma crescer, vem da chuma crescer, vem da chuma crescer.